Vai. Já! Caramba! Dormindo! Isso aí é que a gente não foi ligado. Puta que caramba! Passa na frente dele! Ah, acabou a bateria. Acabou a bateria. Como é? Você acabou de colocar? Não, foi colocado, né? Tá andando aí. Não importa não, viu? Vixe! Ué. Não! Vai daí, só tá com tração traseira. Vai. Vamos parar aqui?